já vai imaginando aquela sala nova no final do ano, não é? Ceia de Natal, ceia de Ano Novo, recebendo os amigos, os familiares e tudo muito bonito, tudo de muito bom gosto. Isso é possível com a Móveis Trevisan. Dá uma olhadinha no que eles oferecem para você. A gente fala de sofá, porque é assim, é no sofá que todo mundo se reúne, que bate aquele papo, tem que ser bem confortável e bonito. Tem essa opção para você aqui, ó. 3 e 2 lugares. Gostou? Mas tem muito mais aqui na loja, legal? Vamos falar de um retrátil reclinável que tá lindo, ele é enorme também, ó. É bem grande esse sofá para você. E é o seguinte, tem possibilidade de escolher o tecido, de fazer uma outra medida diferenciada. Precisa de um sofá menor? Tem. Precisa de um bem grandão? Tem também. Sala de jantar, ó, tem com 4 lugares, 6, 8. Tem poltronas, tem mais opções de estofados. Tem de couro para você, gente, 100% couro. E o melhor, a entrega é garantida até o Natal. Então ainda dá tempo. Mesmo a gente já entrando no mês de dezembro, ainda dá tempo de você vir aqui, escolher os seus móveis e ter a entrega garantida até o Natal. Legal? Móveis Trevisan aqui em Piracicaba, Avenida Carlos Botelho. Pagamento é o de menos. Pagamento você chega aqui, negocia, ou faz em até 10 vezes sem juros, ou tem aquele descontão à vista, ou se não, parcela em 12 vezes com a entrada para 90 dias. Tá bom demais. É Móveis Trevisan, com toda a qualidade, todo o bom gosto que você quer para sua casa ficar muito mais linda, para receber todos os amigos, para receber toda a família nas festas de final de ano.